O livro dos Médiuns de Allan Kardec. Allan Kardec, Espiritismo Experimental, O Livro dos Médiuns, O Guia dos Médiuns e dos Evocadores. Segunda parte das Manifestações Espíritas, capítulo 3, da Psicografia. Psicografia indireta, Sextas e Pranchetas, Psicografia Direta ou Manual. A ciência espírita ha progredido como todas as outras. E mais rapidamente do que estas. Alguns anos apenas se separam da época em que empregavam esses meios primitivos de incom e incompletos e que trivialmente se dava o nome de mesas falantes. E já nós achamos as condições de comunicar com os espíritos tão fácil e rapidamente como fazem os homens entre si pelos mesmos meios, a escrita e a palavra. Então, no início, as comunicações eram dadas através das mesas falantes. A mesa batia, levantava, batia de um lado, batia do outro. Então, essas pancadas que a mesa dava é que chamava-se então de mesa falante. Portanto, porque fazia todo, conforme nós já estudamos anteriormente, fazia todo um, um, um acordo com o, o que estava manifestando, que até então não sabia-se. Que uma pancada significaria sim, duas não. E depois iam se convencionando, depois foi, foram convencionando. É uma roda com as letras e uma agulha que apontava as letras, a situação era mais rápido e assim foi cada hora aperfeiçoando mais até o ponto de e já que usa a cesta por que, que não pode usar a mão do médium é o que a gente vai ver daqui a pouco a escrita sobretudo tem a vantagem de assinalar de modo mais material a intervenção de uma força oculta e de deixar traços que o podem conservar como fazem, como fazemos com a nossa correspondência. Então, a gente no nosso dia a dia, a gente pode manter várias comunicações, variadas formas de a gente interagir com os espíritos, mas e, e assim como existem variadas formas de a gente interagir com os seres humanos. E e conforme foram aperfeiçoando, passou-se para a escrita e para a fala, que a gente vai ver nos próximos capítulos. O primeiro meio Peraí, só um com escrita tem como ele fala ali os, é um, uma forma de trazer uma coisa mais palpável porque tem o formato da letra o tipo de de comunicação pode ser guardada porque na época não tinha gravadores tinha que guardar na memória ou então alguém tem tá que gravar ali na hora rapidinho para depois poder gravar para poder traduzir para que as pessoas pudessem ler. Então, nós todos temos que vivenciar esse momento que nós estamos hoje, que a gente está atravessando o atual. Nós temos inúmeros recursos que a gente pode vivenciar determinadas informações, gravar, como a gente está aqui gravando, vai colocar na rede, todo mundo um vai poder assistir. E, naquela época, as coisas eram mais difíceis, não tinha gravador, tinha que ser escrito no papel, o que falava guardava-se apenas na memória. Certo? Portanto, a gente vai ver como que o Kardec dá tanta ênfase e valoriza tanta psicografia. No primeiro momento, no primeiro, o primeiro meio que se usou foi o das pranchas, pranchas e cestas munidas de um lápis com, um dispo, com a disposição que passamos a descrever. Então, pegava a prancheta Marrava-se uma caneta na ponta, a caneta ficaria em suspenso e ela ia escrevendo a, ou quando o médium encostava a mão nela ou a colocava a mão a certa distância, ou às vezes nem precisava de estar perto. De acordo com o médium, com as circunstâncias, a gente vai ver mais à frente. Então, chegou-se ao fim desse tópico. Portanto, é cada, é cada momento que eles iam passando ali na, de pesquisa, de tentar entender os processos da, da, das comunicações... Foi trazendo para a equipe que trabalhava com o Kardec a consolidação das informações, a consolidação de como obter as comunicações, a consolidação de essas comunicações são melhores da, de, obtidas desta forma do que daquela, essa forma mais rápida, formas as palavras mais rápidas, mas como eles fizeram todo o processo, sedimentou-se neles a realidade dos fatos, porque cada passo ia se acrescentando, ou um, mais um passo, mais outro, mais outro. E assim sucessivamente.